Olá, eu sou o Martim, um menino assim. Texto de José Luís Peixoto, ilustração de Vasco Gargalo. Agora, enquanto estamos aqui a falar, o Martim está a dançar. Aponta para um lado, aponta para o outro. Dá passos para a frente e para trás. Roda a cintura, abana a cabeça, sabe bem o que faz. Entra na música como se fosse um lugar. Passeia lá dentro como se não tivesse fim. É um rapaz muito engraçado, este menino Martim. E talvez, se pensares bem, a música pode ser um lugar. Experimenta ouvi-la também. Experimenta experimentar. Se não consegues ouvir nada, procura na memória. A música é mesmo um lugar, assim como esta história. Quando estamos a ouvi-la, estamos lá. Repara, agora ao escutares esta história, também estás cá. Esta história do Martim, mas é tua também. É minha, é de quem quiser contá-la. É de toda a tua família. É do sobrinho, do primo, da tua mãe. Mas espera, agora o Martim foi ao outro lado. Ele não gosta nada de estar parado. Foi buscar um pedacinho de giz. E já começou a desenhar. Faz desenhos tão grandes, parece que ainda está a dançar. Desenha o mundo inteiro, as montanhas, os rios, desenha toda a paisagem. Desenha uma estrada primeiro e logo depois segue viagem. Vê-se nos seus olhos os caminhos por onde passa. Cidades feitas de bolos e bolachas, ou ruas cheias de graça. E se há alguma coisa que precisa encontrar, só tem de a desenhar. Dessa maneira, é fácil ser feliz. Consegues imaginar? Às vezes, o Martim também fica triste. É assim como toda a gente. Existe. Pode doer-lhe um dente. Pode estar assustado. Pode ter um acidente e ficar magoado. Isto pode acontecer ao menino Martim. E contigo, também é assim? Mas a seguir, volta logo a brincar. Como agora, neste preciso momento. Já está outra vez a dançar. Enquanto dança, parece que a música nunca vai acabar. E ele sorri, como o sol que desenhou. E o sol, já se sabe, é coisa que nunca acabou e que nunca vai acabar. Por isso, talvez já chegue de falar. O Martim está à nossa espera. Vamos também dançar. O Martim tem síndrome de Cornélia de Lange. Há muitos anos atrás, uma médica que se chamava Cornélia Lange descobriu que nasciam alguns meninos assim, como o Martim. Descobriu que estes meninos nascem muito pequeninos, de olhar vivo, pestanas compridas e sobrancelhas tão longas que quando se encontram se tornam numa só. E descobriu ainda que para estes meninos conhecerem o mundo, eles têm de o saborear, lambuzando tudo que os rodeia, como se um saboroso chupa-chupa se tratasse. Estes meninos aprendem devagarinho, brinca com o mesmo brinquedo, horas a fio, mas nas corridas ninguém os apanha. Nesta história vai conhecer o Martim, um menino que não fala, que não consegue estar parado e que desenha mudos e cantados. O Martim vai também mostrar que a música o liga a ti, a mim e a toda a gente, pois enquanto dança, o Martim junta-se a nós numa alegria imensa. Mas Martim nasceu como tu, e como tu, ele ri, chora, brinca, vai à escola e ao parque, e ainda de bicicleta e adora deslizar o escorrega. Às vezes, não percebemos porque é que o Martim chora e faz birra, ou então porque ri, tanto sem que ninguém tivesse dito uma piada. Nessa altura, quando a pergunta surgir na tua cabeça, lembra-te que a resposta é simples. O Martim é mesmo assim.